Boa noite, gurizada. Meu nome é Daniel Pasquale. Eu já estudei com Murilo há um tempinho atrás. E hoje estou aí para comentar os jogos de hoje. Rapaziada, eu tava mutado, tava falando aqui à toa. Agora sim. Salve, galera! Grupos B e C hoje. Rapaziada, houve um pequeno imprevisto ali. Então, tive que começar meio na correria, nem coloquei música de fundo. Deixa eu passar aqui o ID e senha pro meu irmão. Me desculpem aqui, rapaziada. Começamos meio na correria. Queria dar boas-vindas aí ao nosso convidado, Daniel. Pode se apresentar. Boa noite, gurizada. Meu nome é Daniel Pasquale, eu já estudei com o Murilo Grollo e hoje estou tendo a honra de ser comentarista dele nessa live tão importante. Esse É campeonato está isso! mudando minha vida. Muito obrigado pela oportunidade, Murilo Grollo. Tamo junto! Bora que bora! Hoje vai pegar fogo aqui! Logo, logo começamos a partida daqui 5 minutos! Meu parceiro, quem que você acha que hoje vai começar dando primeiro o buia, Daniel? Fala pra mim! Você tem alguma ideia? Alguma equipe? Ou não conhece muito? Olha, tá muito disputado isso daí. Eu não tenho muita certeza quem vai ser campeão. Bom. Eu acho que hoje, ó, tornei já no chat aí, chama Daniel, rapaziada! Vamos ver então hoje se a PSV vai continuar na liderança ou se a Team Queiroz, que hoje vai jogar também, pode assumir a liderança deles. Hoje vai pegar fogo do início ao fim, vai ser emoção para vocês. Eu estou com esse bonezinho lindo, maravilhoso do Free Fire e o cenário brilhoso no fundo. Olha que coisa linda, rapaziada. Que nota você dá, Daniel, para esse cenário? Eu dou 9,5 porque você não tá com o look completinho. Faltou a Ah, camisa da Loud. da Loud não, aqui é a Rush Cup, né, meu parceiro? Esqueceu que nós estamos aqui na Rush Cup? Tá Tem que ligado, colocar né? ela por baixo. Não, mas aqui é só Rush Cup, esqueça tudo. E ó, aproveitando aqui que a gente tá falando de convidados, eu gostaria de chamar o meu outro convidado que ontem esteve presente. Vem pra cá, Cessé, meu irmão! Tá aí no Discord? Fala, rapaziada, tô aqui, né, novamente, tô aqui no terceiro dia da Rush Cup para acompanhar os times que vão, não sei se vai ter novos líderes na tabela, se vão passar a PSV ou se a PSV vai manter, mas tô aqui para acompanhar junto com você, Murilão. É isso aí. Então, bora que bora. Cessé, toma conta do chat ali, eu te passei ID e senha, beleza? Pode deixar. Bora que bora, rapaziada, tá entrando, daqui a pouco começamos. Galera, hoje foi meio que sem música pra vocês. É um clima meio triste aqui, parece que sem música fica mais triste. Mas eu tentei abrir a live na correria aqui porque o caminhão bateu no posto e não consegui fazer nada, rapaziada. Mil desculpas. Mil desculpas aqui pra vocês. Desculpas humildemente mesmo. Bora que bora, Murilo, faz live jogando Tigrinho. Rapaziada, não aposto nesses negócios aí, tá bom? Eu vou dizer, já vou deixando claro. Sou o Team Preservativo. Ô, Ternei. Pô, tu foi o comentarista de ontem, cara. Aí não, né, velho? Senai vai jogar? Senai vai ganhar. Olha o cara, velho. Ô, Ternei tá de sacanagem aí. Chama mais galera aí, Ternei, que tiver no chat, Luizinho. Cadê meu moderador, rapaziada? Cadê o Juninho? Tá por aí? Quem tá por aí, manda um salve. Pra quem vai essa torcida, já fala aí. Logo, logo vamos começar a primeira queda bermuda na sua tela. E eu tô ansioso pra ver quem vai ser o primeiro buia, Cessé. Ontem tu foi o zicador que eu sei, né? O homem foi a zica pura, hein, pessoa? Falou que ia ganhar. Todo mundo que ele falava que ia ganhar, morria. Mas vamos ver hoje. Jogo é jogo, né? Não posso fazer nada. Que o torneio mandou ali? Coração preto. Não sei o que que simboliza aí, mas tudo bem. Jogo é jogo, então. Tá dito, né, rapaziada? Bora que bora. Já É pode isso apostar aí. na Blaze, Borlinho, com essa sorte aí que você tem. E ó, rapaziada, antes de a gente startar a primeira partida aí, é importante destacar que hoje, então, grupos B e C estarão se enfrentando por aqui. O último confronto, isso aí, da Série B da semana. Hoje saberemos quem vai dormir na liderança e na próxima semana teremos mais Série B, sim. Mas calma, não é só Série B, tem a Série A também. Os 6 primeiros que passarem da Série B jogam a Série A da segunda edição. Ah, Murilo, mas quando vai acontecer a segunda edição?
vai ser lá por março, e se a sua equipe não está presente nessa primeira edição, ela vai poder estar participando, beleza? Vai ser uma honra poder narrar a sua equipe aí, beleza? Ah, mas eu não jogo Free Fire. Tudo bem, então. Tá, eu entendo a galera que não joga. Primeira queda bermuda, tô assistindo Free Fire mesmo. É isso aí, meu parceiro. Primeira queda bermuda, como de costume, de lei. 17 pessoas na live. Tamo junto, rapaziada. E, ó, queria agradecer aí por nós termos chegado na patente do afiliado, galera. É isso aí, afiliado. Agora nós somos afiliado. E vamos rumo ao parceiro. Vocês me ajudam? Eu ajudo vocês aqui, trazendo muita emoção. E vocês ajudam a chegar no parceiro. Tamo junto? Murilo, já posso dar sub? Agora você pode, beleza? Agora pode. Na verdade, ainda não. Porque eu não configurei a Twitch pra isso. Mas... eu não sei o que aparece pra vocês aí na live, mas vocês, eu acho que já podem dar, se eu não me engano, enviar, como é que eles falam? Beat, cheer, não sei, é isso, né, Dani? Acho que é isso. Deve ser. Você não mexe muito na Twitch, né? Quando eu fui tentar mandar, era isso. Ah, beleza, então. Deixa eu ver se tá tudo em ordem. O meu irmão está tomando conta aqui do chat da sala. Ô, Murilão, tô falando ali que o slot 9 é da APNS. Tô no slot deles. Pera aí, então. Deixa a gente ajeitar aqui, então, rapaziada. Tinteiros, slot 12. Eita, rapaziada. APNS slot 9. Atenção aos slots. Pô, mano, vamos ver se os caras vão ver ali, pô. Não é possível, mano. Vamos esperar aqui a rapaziada se ajeitar nos slots. Deixa eu falar pro mano aqui. Não, o cara da Tinker já tá mudando ali. Ah, beleza. Só falta ali o Thiago. Aí. Vamos ver. Tá todo mundo ali? Tem um que saiu. Beleza, vamos começar. Logo começa então, rapaziada. Pra vocês, muita bala aqui em Bermuda. Vamos que vamos então, hoje que nós começamos um pouco no imprevisto. E ó, pra você, telespectador que tá chegando agora, estamos hoje na segunda rodada. É isso mesmo, segunda rodada da Rush... segunda não, perdão, terceira rodada da Rush Cup. Grupos B e C se enfrentando por aqui. Boa noite, telespectadores. O Sword Zero falou. Fala, Sword. Sword, acho que eu tô ligado quem é. Sword... que joga fute, né? Tamo junto, Luizinho aí também, boa noite. Pra quem vocês estão torcendo, quero saber também, rapaziada. Ah, fazendo papel de Murilo Brolo, é, Sord? Boa noite, telespectadores. É isso aí, bora que bora. Tô torcendo pra Cési. Cési não joga hoje, cara. Mano, vocês estão inventando aqui uns negócios, meu Deus. Rapaziada, seguinte. Atenção, afivelem os seus cintos. Peguem a sua strike, porque o avião decolou! Tá na queda, tá na tela! Vamos para a primeira queda, Bermuda na sua tela! Seguimos aqui com a rapaziada da NSX, vamos vendo, acompanha comigo então! Vamos vendo aonde cada equipe vai pular aqui nessa primeira queda de Bermuda, o último confronto da semana! E já quero saber o palpite de vocês, CC! Pra quem que vai esse buia? Pra quem que vai esse buia? É. Eu vou falar pra Tinkeros, porque ela que se destacou nesse mapa de Bermuda ontem com 22 kills. E quase... eu não sei se pegou buia ou não, mas ela fez 22 kills. Então meu palpite vai pra Tinkeros. E olha só, já tem trocação rolando por aqui. Logo concluímos aqui. Olha só, o Biel foi rushado por ali. Pulou da casa. Corre daí, garoto, que tá complicado. Rota fatal. Aliás, agora é Host Sport, que mudaram o nome hoje mesmo. Host Sport chegando pra cima da equipe da
North Elite, vamos vendo, trocação aqui, já perderam o Marcos. Gomes, na telinha dele, ativou o dash ali do Tatsuya. Vai rushando de bocão não, de bocão você vai poder morrer, garoto. Cuidado, Gomes, aí avançando por aqui, olha o Gomes na sua tela. Vamos vendo, vai fazer o avanço por aqui, rushou sozinho. Ele não tem medo não, ele não tem medo, mas tomou pras costas. Foi derrubado por ali, olha como chega, equipe da Host Sport muito bem por aqui. E o Luca foi eliminado. Luca, tem mais equipe por aqui, rapaziada? Tem. Enquanto isso, temos a NSX perdendo dois jogadores. É isso aí, tem mais trocação dos outros lados do mapa aqui. Ih, tem mais equipe. A Fênix também tá por aqui. Olha o Nike Boy por aqui. Nike Boy na telinha dele. Scanner. Olha só, eles passando o rodo, já eliminaram uma equipe por aqui. Enquanto isso, vamos acompanhando na telinha da Fênix. Nike Boy, vai relando por aqui, Gusta. Na telinha dele, acompanha a galera da Fênix, que hoje tá com uma line diferente. Hoje eles vieram com uma escalação diferente. Conseguiram já somar 5 abates. E quem que voltou pro lobby? Vamos dar uma olhada aqui. Ninguém por enquanto, hein? Vamos acompanhando na telinha da CEP. Teuzinho, a CEP que não começou bem o campeonato, mas hoje vem pra recuperar a pontuação perdida. Mikasa. Olha o Biel, na telinha do Diablo. É, começamos muito bem. E agora que demos uma leve pausa, Daniel, quero saber o seu palpite. Eu te falei antes, mas eu não escutei uma resposta sincera e exata. Quero saber quem que vai fazer o primeiro buy aqui, de alguma equipe que você conheça. Eu vou na do Brolinho. Os caras estão muito capudos essas últimas rodadas aí. Os caras estão merecendo buy. E olha só, Rota Fatal aqui perdendo 3 jogadores, começaram... Rota Fatal não, até eu me acostumar. Host Sport, Daniel só... Oh, Daniel, é tu, Daniel. Daniel agora ficou sozinho por aqui, vai metendo a linha na pipa, tentando correr e salvar seus amigos aqui na zona de hangar. Vamos vendo, na telinha dele, acompanha, ele tem uma Scar, uma MP40 em mãos. Aquele velho combo do Meta de 2019, você tá ligado se você é dessas... É, desses tempos aí, né, rapaziada? Bons tempos. Vamos acompanhando a New Space. New Space que fez dobradinha na primeira rodada da Rush Cup. Os caras jogaram muito. E hoje vem fortes. Vamos telando aqui HS. Ih, tá sozinho por aqui. Complicado, NSX. Eles podem perder a qualquer momento. Colocou o jogo agachado. Mas chegou mais um. Olha só, M10 cantando. Tem novo futuro pra se reviver. Não teve jeito. Volta pro lobby. Nexus consegue essa uma kill aqui pra cima deles. Danik garante o abate. E volta pro lobby, a galera da NSX. Começaram com o pé esquerdo. Infelizmente, não pontuando nada. Nada bom pra eles. Agora só na segunda queda resetar e vir mais forte, não é, Cessé? É isso aí, né? Tem mais 3 quedas pela frente, essa aí só foi a primeira. E tem novas equipes, né? Eu não sei não, na verdade, o meu palpite que eu tinha dado, porque agora que eu vi que tem novas equipes, né? E aparentemente elas vêm forte, que nem aquela lá da DRK, né? É isso aí. E olha só, que já pessoal... tô com 6 eliminações. A DRK que na verdade é a Fênix. E vamos vendo aqui a galera da CEP. CEP caindo em barreira por aqui. Olha que bora, tá em trocação aqui, parece que é contra Infinity. E é isso mesmo, olha o Messi, já perdendo o Sagaz por aqui. Infinity que tava na última posição. É a hora dele se reerguer com uma Fênix. Não é o nome deles aqui no jogo, mas é a chance deles conseguirem. Vamos telando agora, galera da Mets. Tranquilos por aqui, Devezinho, na telinha dele. Olha o Messi por aqui. Vamos vendo se ele vai conseguir muitas kills aqui. Olha a trocação sincera. Tree foi derrubado por aqui. Não teve jeito pra ele. Complicado pra Infinity já. Só tem jogadores. Meu Deus do céu. Olha o Messi que vem fazendo. O Messi tá jogando muito. Joga muito Free Fire também. Não é só futebol, não. Consigo finalizar o primeiro. Meu Deus. Consigo trazer de volta aquele jogador por ali. Agora a Infinity vem levando melhor. Já são 3 kills na conta deles. Só falta mais um. É o último. Colocou mais um no chão. Não, era 2. Agora só tem mais um. Devezinho. Na telinha dele. A Mach 10 estourando. Olha a Sônia, não teve jeito, volta pro lobby, CEP, não teve jeito, Infinity passa o trator, consegue 5 killzinhas iniciais, é isso aí, a Infinity começa bem demais, Daniel. Bem demais começa a Infinity, baita jogada por ali, e é continuar assim pro próximo round. É isso aí, tô curioso pra saber como essa equipe vai se destacar hoje, precisam urgente de pontuação, e agora vamos acompanhando na telinha da Mets, fazendo uma rotação aqui por mil, vamos dar uma olhada nessa safe zone, parece que eles estão se posicionando em mil, pode ser que a safe sim feche pra mil, enquanto isso acompanhamos na tela da Host Sport,
Ih, tem barulho de passo por aqui. Smoke não tá sozinho, não. Corre daí! Só tem uma alga e um sonho. Tem que sair vivo daí, Smoke. Olha só, puxou um capinha. Olha o capa, derruba o Thiago por aqui. Thiago volta pro lobby. É a galera da equipe da PNS, que hoje entrou desfalcada. Agora segue com dois players. Olha o Psico na telinha. Parece que tem jogador perto dele por ali. Tem um gel. Tem um drone vermelho também espotando ele. Ele tá sozinho. Complicado pra PNS. Começou muito mal. Tá desfalcada. Tá separada também. É muito difícil a situação pra eles agora. É só um sonho. Reverter essa situação, trazendo todo mundo de volta. Mas é complicado agora. Incrível. Ele vai tentando fazer um jogo de calma, cautela. Recuperação, olha o capa bem encaixado, o fuso foi pro chão. É a galera da Nexus que tá por aqui, já pulou. Olha a estratégia dele, Psico, puxou a Trogon, vai pra cima. E veio mais alguém aí que tá seguindo, tamo junto aí, não consegui ver o nome da pessoa. Bora que bora, tentou puxar um capa por aqui. Olha o highlight do menino Psico, será que vai conseguir fazer a boa? São dois por aqui, puxou um pelo lado esquerdo, um pelo lado direito. Tomou nas costas, olha só a jogada dele. Olha o highlight, derrubou mais um. Olha o que o Psico vem fazendo. É o highlight que você quer? Meu Deus do céu, Psico, é só mais um agora. Complicou pra ele, olha como bem colocou a mina terrestre. Só tem mais um na Nexus, olha o que a Nexus vem perdendo agora. Só tem o Psico contra o jogador da Nexus. Agora vai trabalhando na calma. Olha a mina, cuidado, meu parceiro, você derrubou três, meu parceiro. Eu tô nervoso por você, rapaziada. Meu Deus do céu, o que que ele fez agora, você não tá escrito, não é? Não, tá escrito. Levou praticamente o squad inteiro. Tem sorte que aquele ali que tá vivo agora da Nexus, da Nike, né? Ele tinha um negócio de reviver. Mas senão ele ia levar o squad inteiro. O que que o Psico fez aqui? Não, foi surreal, hein? E ele foi esperto. Ele saiu agora, foi pra Catulistiua fazer um jogo de recuperação. Exatamente. Que jogo, e agora vai garantir seus pontinhos, né? Amassou demais. Psico jogou pra caramba. Pode falar, Daniel. Tá se destacando demais o bicho, velho. É, tá ligado, né? O Psico já conseguiu 13 abates pra equipe da APNS. Quem que foi o brabo agora? Pasquale 2132 está te seguindo. Pasquale? É teu sobrenome, Daniel. É alguém Deve da tua família. O meu irmão. É teu irmão, provavelmente. Vamos acompanhando então. Um salve aí pra todo mundo que estiver no chat. Se tiver alguém mandando alguma coisa no chat da live, dá um alô aí, Daniel. Oi, também. Ali falaram, o King falou, tela Mets. Vamos ver como é que tá a Mets aí. Bota Eita, uma tá, olha os dois capas pra cima dele. Já vamos retornar aí com a sua fala, Rei. Hey, vamos acompanhando por aqui. Olha o Rei, hey, pra cima dele. Colocou primeiro no chão. Vem que é highlight, meu parceiro. Foi pro chão ali o jogador da KBF. Olha, Trogon cantando. Olha o Punch! Vem fazendo, enfileirando bonecos por aqui. Elimina Infinity. Volta pro lobby. E NSX também já voltou pro lobby. Não acompanhamos essa trocação, mas olha só que atropelo da KBF. Enquanto isso, vemos a equipe da Nova Elite conseguindo retornar ali com o Biel. Marcos por aqui também, Gomes. Vamos acompanhando eles em Keraton. Uma safe que fechou realmente pro lado de mil Keraton. Uma safe chatinha, que tem que ficar indo na ponta ali. É uma safe muito aberta. Eu não gosto dessa safe, olha só. Eu ia falar ali, eu ia te chamar aqui, Cessé, mas agora tem cara por aqui e é melhor nós acompanharmos. Ih, utilizou o portal, chegou na boca do dragão, agora complicou. Gomes colocou primeiro no chão, olha como vem, Nova Elite pra cima deles, olha o Gomes. Marcos, na telinha dele, vamos acompanhando agora. Nova Elite perdeu o Biel por ali, só tem dois jogadores de pé. A complicada ali pro Gomes e pro Marcos. Eles têm que fazer o highlight da vez agora. Vamos ver o que que eles vão aprontar por aqui contra a equipe adversária. Não sabemos quem é ainda. Bora que bora, tem um lança aí de Trogon que eu tô ouvindo barulhinho. Olha o Marcos. Eu acho que é Mets, hein, Murilão. Ativou o Romero por aqui. Será que é Mets? Pode ser, pode ser. Eu acho que é Mets. Vamos acompanhando na telinha da Mets? Cadê a Mets? Vamos achar a Mets aqui. É a Mets. São elas mesmo. Olha, quem tinha pedido da Mets aí, o King, tá na tela aí. Vamos que vamos então, Beck. É um 3x2 por aqui. Nefex. Na telinha da Mets. Perderam um jogador, mas estão nas vantagens numéricas. Estão com mais terreno pra jogar por aqui. É Mets contra Nova Elite. Digita aí pra quem vai ser a torcida, pra quem você tá torcendo. Quem vai ganhar essa trocação aqui na casinha verde de Keraton, meu parceiro? Bora que bora! Vão fazendo o contorno pela casa verde, é um jogo de estratégia. Eles circulam por como dá, meu parceiro. Não consegue encontrar Nova Elite, a Nova Elite tá trancada na casa. Vai fazer biriba ali o granadeiro da Mets.
Fez biriba com... Eita, quase que se explode por ali. E veio a habilidade pra cima dele. Olha, um dos quatro sendo bem utilizado por ali. Foi marcado ali o jogador da equipe da Nossa Elite. Enquanto isso, tem mais trocação no outro lado do mapa. Olha o Nefex, Miss, na telinha dele. E ficou lagado o homem. Complicou ali pra ele. O Miss caiu a internet. Agora complicou, é um 2x2. É sincerão agora, hein? Não pode perder ali. Meu Deus do céu, vamos ver quem que vai levar melhor. Estão trancados ali na casa, só tem uma brechinha pra trabalhar por ali. Nefex. Quem será que vai levar uma trocação muito demorada, por sinal? Vamos acompanhando aqui a galera da Rota Fatal. Rota Fatal não, Host Sport. De novo, me confundi agora, vai ser difícil. É, galera, Mets aí, complicado pra eles. Já decidiu recuar, não vale a pena ficar por ali. E vai tomando bala por ali. Complicado pro Max, pro back da Mets. Tentar chegar na... Ih, vai utilizar portal. Caiu por ali. Olha o Skyler sendo bem utilizado. É a equipe da Fênix ressurgindo das cinzas e conseguindo muitos abates por aqui. Vamos vendo. Na telinha da Fênix. Conseguiu ali alguns abates, mas acabou caindo o jogador da do o Scanner. Olha o Ghostzin. De quem que é? É da APNS. APNS por aqui também. Agora a safe vai se fechando. Poucas equipes no endgame. Olha o capa de SKS. E a Sony foi ativada. Agora colocou o gel. Dá pra salvar. Dá pra salvar que dá. Olha a KBF. Vai rajando o gel que pode. Tem Rambão, tem tudo. E volta pro lobby, PNS, que atropela o KBF. Começou muito bem. É, meu parceiro. Tá insano, Cessé. Essa primeira queda de mapa do Bermuda está insano. Vou te falar. Não achei que seria tão assim. Vamos vendo as equipes que estão desfalcadas. Realmente está insano demais. A Mets voltou pro lobby. É, meu parceiro. Não tem brincadeira. Ó, Bruno, tá tendo trocação ali da DRK. DRK? Vamos acompanhando aqui. A DRK que é a Fênix. Olha o Gusta. Puxou a Trogon. É a trocação tete-a-tete por aqui. É contra a galera da Team Queiroz. Olha só a Team Queiroz perdendo seus players. Volta pro lobby, Tinkeroz acabou sendo eliminado por aqui. Atropela da galera da Fênix, quase que eu me confundo por aqui. Conseguiram muitos abates e dá uma olhada só em quantas eliminações eles já conseguiram. 11 kills, muito bom jogo pra eles. E agora a safe fechou a favor deles. Vamos vendo qual a equipe que vai conseguir se destacar nessa primeira queda. E olha na KBF. Boot, Pants. Que eu votei na Tinkeroz, mas eles não fizeram um bom desempenho nessa partida, hein? Apenas duas eliminações acabaram caindo ali pra Fênix. E vou te falar, novidades aí da Fênix, que vem já com 11 eliminações e estão se destacando aí, hein? Não sei não, acho que meu palpite vai mudar pra Fênix, hein? É, a Fênix começou muito bem, a line que hoje tá jogando pela Fênix tá muito bem. E olha a KBF no avanço por aqui, na cerquinha, só vai administrando por ali. Enquanto isso tem a equipe trocando, é a New Space, já perdeu um jogador por ali. TNT, olha o Orion sendo utilizado, olha o Gordinho por aqui na tela, acompanhando por ele. Olha a Host passando o rodo por aqui, olha como vem, Host pra cima deles. Darkzinho na sua tela, puxou a Mach 10, olha o Orion pra cima deles, sai daí. Quase foi de lobby agora, meu Deus do céu, só tá o fiapo. Tem que sair daí, Daniel, vai conseguindo kills por aqui. Vamos acompanhando na telinha do Darkzinho, vai rilando como pode. Olha o Daniel, 3 kills na conta dele. Host segue viva na partida, é o endgame agora. Marcos, único vivo aqui da equipe da Nossa Elite, conseguiu eliminar o Rei. A New Space voltou pro lobby. KBF tem 3 jogadores ainda. Olha a KBF chegando como uma das favoritas pra ser a primeira equipe que vai dar o buia. E a equipe da... A equipe que você falou, a Fênix tá viva. Fênix continua viva. Ah, Fênix tá firme e forte lá. Eu achei que eles tinham morrido ali. Mas estão vivos. Não, imagina se tivesse morrido, iam falar que eu era o próprio Zika. Realmente, tem trocação rolando por aqui. Vamos acompanhando a KBF aqui na parte de cima. Olha o Pants. Olha o Gunter conseguindo uma kill por aqui. Vai ruxar pra cima deles, vai pra cima deles, Pants, pra cima deles que eu tô contigo. Olha o lança da Trogon dando muito dano. Acertou 2 jogadores, colocou o primeiro no chão, vai colocar o segundo, será? Olha o novo futuro, olha o novo futuro ali, vai reviver, reviveu, meu Deus do céu. Agora segue na mini-use. Tá, né? Olha o salseiro rolando por aqui, meu Deus, errou a bala por aqui. Vai KBF, vai que eu tô com vocês. Pra cima deles, perdeu um jogador por ali. Gunter, na telinha dele, olha a Trogon cantando. É briga de Trogon agora, é só peito, peito. Peito, não para não. Bora que bora. Eita, KBF foi eliminada. E é buia! Fênix
com muitos abates, eles conseguem o primeiro buia. Jogaram demais, amassaram todo mundo, rapaziada. Passaram um trator aqui. Cessé, já coloca ali que vai dar gol daqui 3 minutos na sala que eu tô printando aqui. Pode ficar tranquilo. É, rapaziada, começamos muito bem. O que, que vocês acharam, rapaziada? Vocês estavam torcendo pra quem? O meu irmão aqui, o Daniel, estão de olho no chat. Daniel, fala pra mim, o que, que você achou dessa primeira queda? Boa demais, superou as expectativas, né, Murilo? E é Fênix, muita kill no final, com raça. Levou o primeiro buia, honrou o nome. Bicho, os caras não tão fracos. Não tão fraco, já era. Essa é a frase do dia, não tão fraco mesmo. Vieram com sangue nos olhos. E logo, logo, temos a próxima queda aí, segunda queda do dia, Purgatório, daqui a pouquinho, pra você acompanhar. Muita bala por aqui, rapaziada. Eita, vai ser insanidade total. É, rapaziada, eu estou frenético com essa doideira toda que tá tendo aqui na Rush Cup. Se assim, se no começo tá assim, eu quero ver depois, meu parceiro. É, Murilão, vou te falar que essa primeira queda me surpreendeu, hein? A Fênix veio muito forte no início do campeonato aí, do terceiro dia da Rush Cup. E o que me deixou um pouco abalado foi mesmo a Team Queiroz, que eu achei que eles iam ter um desempenho melhor. Mas, claro, tem mais 3 quedas por aí, então eles podem fazer muito milagre ainda. Com certeza, foi só a primeira queda. Tem muitas ainda pra acontecer. Então fica aí na live, meu parceiro. Se você quer ver muita bala, vai ter até o final, até Nova Terra. Hoje temos 4 mapas, por sinal, sempre vão ser 4 mapas, a não ser a final, que vai ser 8 quedas, tanto pra galera da Série A quanto pra galera da Série B. É isso aí, rapaziada, vamos que vamos. Gol 19-28, daqui a pouquinho, logo logo começamos a segunda queda. E eu gostaria de falar de um patrocinador que está ajudando muito esse campeonato pra estar acontecendo. Eu gostaria de mencionar aí a galera da JRC. JRC, a melhor loja de games da América Latina, em parceria com Redragon e a galera e a marca da Elements. É isso aí, rapaziada. Nossa, tá chovendo lá fora, hein? Tá uma chuvinha lá. Mas, enfim, a JRC, galera, se você não conhece, não é de Joaçaba, você tem que vir pra cá. Joaçaba, Santa Catarina, é a região. Cara, aqui você só vai encontrar produtos de qualidade da Redragon e da Elements. Eles ficam abertos de segunda a sexta e nos horários natalinos, que no caso agora já passou, eles costumam abrir até mais tarde. E detalhe, Corujão tem uma vez por mês. Sabe o que é o Corujão? É uma jogatina que tem toda noite das 11 horas até as 6 da manhã, uma vez por mês. Então, rapaziada, se vocês gostam de jogar nesse horário, imagina ainda jogando em PCs de qualidade. São 10 PCs gamers, 2 simuladores de corrida, 2 PlayStation 5 e 1 óculos virtual. Só tem equipamento de qualidade para vocês acompanharem lá, rapaziada. Então, ó, fiquem atentos ao que eles estão mandando, @JRCInformática e @JRCEsports, beleza? Eles estão sempre postando muitas coisas no Instagram. E agora que eu divulguei, logo logo vamos começar aqui Purgatório. Bora que bora. Cessé, se quando der o horário tu me fala, beleza? Pode deixar. Eu tô postando aqui no Instagram o negócio do buia. Por sinal, algumas imagens não estão carregando pra mim, não sei porquê. Queria deixar... Ô, Daniel, pode falar aqui pra mim também? Não precisa falar no privado? Eu sei que você tá mandando um monte de mensagem. Qual é a boa? Olha aqui por quê, cara? Fala aqui que é mais fácil. E rapaziada da live aí, interrompendo enquanto o Murilo não tá falando nada, já chama todo mundo que vocês podem chamar, chama pai, mãe, irmão, chama um monte de pessoa, compartilha essa live aí, vamos chegar a uma meta alta aí, vamos aumentar esses viewers aí, só tá com 25, vamos fazer mais. No primeiro dia da Rush Cup tava com uns, acho que não sei se chegou aos 40 viewers, mas vamos aumentar isso aí. Chamei o dono da boca? É, tem que chamar mesmo. Ainda não deu 19-28? Deu, acabou de dar. Caraca, acho que tá dando. Pode iniciar. Vou ter que tirar o cara aqui. Eita. Então logo logo começamos. Não sei por que não tá carregando aqui a coisa pra mim.
Peraí, opa, peraí, calma. Eu ouvi. Atenção, atenção, atenção. Pra você aí, senhores passageiros que estão esperando a queda começar, afivelem os seus cintos, peguem a sua strike, porque o avião decolou! Tá na tela! Bermuda! Quer dizer, purgatório pra vocês, já tô confundindo até os mapas, rapaz! Isso que eu nem tô velho ainda. Vamos que vamos, segunda queda vai pegar fogo aqui. Deixa eu ativar o som de novo, que eu não sei por que eu tô tirando aqui. Eu acho que é pra vocês não escutarem. É isso aí, bora que bora então, acompanhando na telinha da KBF. Eu queria saber aí quem que são a galera do slot 7, que parece que houve alguma substituição. É, vamos achar aqui, ó, slot 7 é a NSX. Teve substituição na NSX, pelo jeito entrou Ravena aí e saiu o outro cara ali que eu não me recordo quem era. Mas vamos acompanhando agora New Space, que tem companhia por aqui, tem jogadores caindo próximo a eles. Vamos ver se a gente encontra alguém próximo aí que vai trocar. Equipe da Nova Elite caindo em campo site. Ih, essa call aí não é boa não. Ó, já apareceu a primeira safe zone. E olha só, FL7 colocando primeiro no chão. Foi derrubado por ali. A equipe da Mets aqui, primeiro confronto de purgatório. Mets contra a Nova Elite. Vamos acompanhando então. Já perdeu também o Biel, complicado ali para a equipe da Nova Elite. Só tem Marcos e Gomes de novo. É, a Nova Elite agora tem que fazer um jogo de recuperação. Vamos acompanhando então na telinha do Gomes. Rapaz, olha a Mets, começou bem demais. Já estão duas kills na conta do menino Nefex. Vamos pegar a tirolesa por ali. Foi uma trocação inicial, trocação que não vai fazer muita diferença. Acho que eles vão conseguir trazer de volta. Vamos ver se tem alguma quebra. Aparentemente não. Sep tá tranquilo aqui em Ford. Infinity tá luteando cross também, tão tranquilos. Olha a Roche por aqui em Skillod. Equipe da Nova Elite por aqui, olha só. E olha a Mets, Murilão. Olha lá na telinha da Mets que eles estão se dando um pouquinho de mal, hein. Eu tô vendo aqui a Nova Elite que tá brigando aqui contra eles. Olha, já vai mandando uma bala por ali, tentou encaixar um capa, não conseguiu. Marcos, na telinha dele, encaixou 54 pra cima do jogador da Mets. Olha que bora, 76. Agora vai começar a perder o pixel por ali. Ih, encaixou mais uma bala. Olha só, conseguiu mais uma kill. Weasley acabou caindo. Mais uma bala de 54. A mira dele tá afiada hoje. Hoje ele tá afiado. Conseguiu derrubar o Nefex. É o triple kill na conta dele. Enquanto isso, temos a galera da Fênix, detentora do último buia, trocando. A PNS perdendo todo mundo. Só tem o Psico de novo de pé. Complicado por ali. Pastel já foi amassado com sucesso. E olha, bom. Ih, caiu na mina. Eu vi, hein. Eita, caiu na mina o jogador ali. Da equipe da Fênix. É isso aí, olha só. Foi caçar, não teve jeito. Ainda não, achei que tinha morrido. Não morreu ainda, olha o Nightboy. Foi a caça, complicou ali pro Psico. Agora tudo ou nada, tem que sair daí. A PNS muito complicado pra eles. Olha como vem a Fênix. É a Fênix contra a PNS. Briga boa de acompanhar por aqui. Podemos encontrar o primeiro squad wipe por completo aqui no mapa de purgatório. Olha como vem Nike Boy no avanço. Foi derrubado o Gusta por aqui. Puxa MP40. Olha o capa! E squad wipe por aqui. A PNS volta pro lobby em 12º. Não teve jeito. E a equipe da Fênix, Cessé, começa muito bem. Começa, né, Murilão? É, eles se sacaram na última. Estão se sacando agora. É, vamos ver no que dá nessa queda, né? Acho sim que eles vão subir muito na tabela. A Fênix, essa line hoje da Fênix tá inspirada, rapaziada. Bora que bora, então. Deixa eu te falar um negócio. Eu acho que você meio que zicou a meta, hein? Não quero falar nada, não. Eu? Mas você começou falando que começaram bem, daí agora só tô com dois jogadores, né? E falando em meta, olho mesmo. Ih, rapaz, complicou. Acho que eu ziquei. Tamo botando olho gordo, hein? Que alguém tá com a live ligada, que tá dando retorno. Veja aí se é você ou o Daniel. Deixa eu ver. Não sou eu. Daniel, monta o microfone aí, meu cria. Senão vai ficar dando retorno aí, não gostamos, né, rapaziada? Bora que bora, então. Só tem na telinha do Beck aqui, vivo pela equipe da Mads. A Mads que começou com duas kills, mas acabou perdendo os seus jogadores. E agora, vamos ver se eles conseguem trazer os três jogadores de volta. CEP eSports agora fazendo a rotação, saindo de Ford. Acompanha aqui comigo, Diablo, Biel, Mikasa e Teuzinho. Mikasa. O que você acha, Cessé, desse nick? Mikasa. Não, nome é diferenciado, né? É diferenciado. Vamos vendo aqui na telinha da Infinity.
tão brigando aqui pro loot. Calma, rapaz. É só falar ali com calma que vocês acertam aí. Eita, tem uma galera aí fominha de loot. É complicado. Vamos que vamos, então. DBzinho, Tri, o Messi e o Sagaz pela equipe da Infinity. Infinity que tava em último e agora precisa recuperar os seus pontos. Tem que reverter essa situação, não é, Daniel? Tá certo, não pode ficar assim, né? Tem que correr atrás dos pontos. É isso aí. Vamos acompanhando então agora na galera da Host. A Host passando pela estradinha aqui, mas pode tomar de cima e de baixo. Tem que ficar de olho aqui nessa rotação que eles estão fazendo. Tentando explotar aqui o pessoal e pode dar de cara com a galera da Infinity, hein? A Infinity tava ali pro Fields. Vamos vendo essa safe zone aqui. Fechou mais ou menos. Acho que vai fechar pras casinhas aí do Rio. Se não me engano, vai fechar pras casinhas do Rio, que agora me fugiu o nome. É, meu parceiro, agora a Host vai ter que fazer uma rotação e longa, hein? Vamos acompanhar aqui na telinha do Darkzin. O homem. Host começou bem hoje. Agora na telinha da Nof. Nof ainda lutando Lumber Mill, fazendo uma rotação bem, bem atrasada. Enquanto isso, a New Space também não tem pressa. Tá aqui por Mabel Works. A galera da NSX que entrou com um a menos. Tá lutando aqui por Pedrão. Pedrão de Brasília. A KBF também a gente não tinha acompanhado muito. Estão aqui por MT Vila. Ainda não entraram em trocação. Estão tranquilos fazendo sua etapa de loot. E só por enquanto a PNS mesmo que voltou pro lobby. A Nexus tá tranquila por aqui também em Mabel Works. Tinha uma equipe em Mabel Works, se eu não me engano. Mas agora não me lembro. Mas ó, vamos acompanhando então com Danik, RDZin, Fusion e JRZin. Geral praticamente termina com Zin. Não, só dois. É, essa partida aí tá mais calminha, né? Não tem tantas trocações, tem 40 manda pessoas. Manda foto da perereca, desgraça! Ô. Chupa o bico no meu peito e mete com vontade! Então, moleque, tio, calma aí. Não fui eu, pai. Entrou um moleque chamado House, aquele lá que tava na primeira lá, que saiu agora. É complicado. Irmão, eu tava vendo aqui um cara que. O do slot 7 ali. Do slot 7. Então apenas em 3 jogadores. O cara tá com 4 eliminações. Praticamente levou um squad. Não sei se foi um squad inteiro ou se foi. Mas, do slot 5 ali, do DLLS, o Marcos, tá com 5 eliminações. Olha o que, que vem mostrando aí. Thank you.
Bom, eu não vou falar nada porque eu acho que é melhor não falar nada mesmo, pra não zicar nem nada. E olha lá como é que vem a Tiqueiros. Abre lá na telinha deles. Ô, Mu, você não tá mutado na live? Aí, agora sim, voltamos. É, galera, eu estava mutado dali, me perdoem, imprevisto por aqui. E bora que bora, acompanhando aqui na telinha do Nike. É, tem trocação por aqui. Vamos acompanhando aqui a Tim Queiroz. Mandando muita bala por ali. Marcando ali a equipe que tá chegando, que eu não sei quem é, mas fizeram uso do portal muito bem. E olha como vem. Fleck vai fazer bomba ali na guarita. Olha só a bomba! Não conseguiu acertar ninguém. Já chegou o China rushando ali com seu outro rush. Não tem ninguém na... Ih, fizeram fake, hein? Não tem ninguém na guarita. Olha só, encontrou alguém por ali. Olha o capa de famas muito bem aplicado. A Tim Queiroz chega querendo atropelar todo mundo. Mas já tomou muito dano por ali. Enquanto isso, a Fênix vem tentando fazer um jogo de recuperação. Vai só na cautela agora. Olha o Nike Boy quietinho por ali. Vai tomando muita bala por aqui. A Mets foi abatida ali, um jogador da Mets. Eu atropelo! Foi derrubado, olha quem chega agora, Nó Felipe. É a Nof que chegou e Fênix volta pro lobby. Nó Felipe chegou pelas costas da Fênix e agora consegue wipar de vez. A Fênix que tava muito bem e foi parada aí pela equipe da Nof. Vamos acompanhar agora na equipe da New Space. Eu que falei que o meu palpite vai pra eles e agora já estão com 5 kills. Olha a Trogon cantando, tem carga extra nas mãos, Tenente foi pro chão. Olha o Davi, tem que ser levantado logo. Pode ser finalizado, o Kaique foi pro chão também. Complicado ali, será que eu vou zicar? Não posso não. Olha só o Gordinho colocando no chão. Gordinho salvou ali meu palpite e vai conseguir finalizar o jogador por ali. A equipe da NSX já voltou pro lobby também, não vimos essa trocação. Vamos acompanhando aqui na telinha da KBS. É a KBS que tava por aqui tomando bala ali da galera da Tim Queiroz. KBF Tim Queiroz aqui trocando aqui em Gulf of Corse. É, meu parceiro, a Endgame, Cecé. Pra quem que vai o Bui? Você não vai zicar, cara. Pode falar. Não, eu, na verdade, eu acho que o Buia vai pra... sinceramente, eu não sei. Eu não tenho nenhuma ideia. Eu acho mas, que eu tenho uma que coisa pra falar que a Fênix já voltou pro lobby. Não sei se você viu ali. Sim, eu comentei ali. E o Gordinho já chegou amassando de novo. Olha só o que o Gordinho tá fazendo. Já são 6 na conta dele. O homem tá chato hoje, tá solto. Olha como vem. Davi, puxou a 12 e caiu, mas derrubou o primeiro. Olha só tem mais um ali, hein? Faquezinho e Gordinho por aqui. Vai fazer o jogo de recuperação na lojinha, talvez? Não sei se tem moeda. É, muito cara por aqui. A New Space tá desfalcada, mas tá com bala pra trocar. Olha o Biel. Tá sem mochila, agora tá com mochila. Encontrou o jogador por ali. Olha a Rambão cantando pra cima dele. Foi ativado o dash. Biel foi derrubado por aqui. Só tem mais o Marcos. A Nó Felipe agora passando por Malzan. Só e volta pro lobby. Tim Queiroz atropelo pra cima deles. Olha o China. Colocou um gel por aqui. Snow, China, o Fleck e Messi pra cima deles. É agora o Endgame. São 12 vivos. E olha só, Nexus também voltou pro lobby, não acompanhamos isso. A KBF chega com os 4 jogadores de pé. Gunter, Rei, Butch, Pants. Manda pra quem vai ser a torcida, galera, no chat aí que eu quero saber. Vamos que vamos. Esse Indie Game vai pegar fogo, meu parceiro. E olha só, New Space chegando com tudo. Tem os 4 jogadores de pé. Vem descendo o morro como se não houvesse amanhã. Mas vai tomando muita bala. Vacilou por aqui o Tenente Davi. Não teve jeito pra ele. O Kaique também vai cair em qualquer momento. Caiu. Só tem Gordinho e Faquezinho agora pela New Space. Olha a carga extra. Colocou mais um no chão. Olha a Sonya sendo utilizada. Não conseguiu derrubar ainda. Derrubou o segundo. Olha o highlight do menino Fak. Vem colocando, acelerando bonecos por aqui na casinha do McDonald's. Olha como vem. Entrou o Gordinho com tudo. Com sangue de kill. Meu Deus, olha a Sonya. A Sonya foi utilizada. Utilizaram por aqui, vai cair a qualquer momento. Olha o Faquezinho. Faquezinho utilizou. Olha só! Caiu por aqui. Gordinho, tá sozinho agora pela New Space. Vai rajando gel como pode. Tá sozinho agora. Chegou uma outra equipe por aqui. Bom, acho que vai dar Tim Queiroz, né? É, meu parceiro, e olha só, só tá ele sozinho. Caiu! Meu Deus do céu, vai dar Tim Queiroz! Buia! 5 bandeirão da sua própria guilda, que o mapa de purgatório é deles.
jogaram demais, amassaram todo mundo, meu parceiro. Foi insano essa partida, parecia Kalahari, tava muito quente, pegando fogo, meu parceiro. Tô só tirando aquele print aqui pra passar pro calculista. Rapaziada, que partida foi essa? Essa, deu jeito. Eu acho que eu vou ter que chupar um pouco de gengibre. Que partida frenética, hein, Murilão? Absurdo, absurdo. Vamos que vamos, rapaziada. Hoje tá... As equipes estão jogando demais. A Team Queiroz realmente estava querendo assumir a liderança e pode conseguir assumir a liderança. Lembrando, a tabela talvez só saia amanhã. Então, a gente vai mostrar a tabela de ontem, no caso, beleza? Para vocês ficarem cientes de antemão. Minha rapaziada, você já coloca ali qual o horário do próximo gol, é daqui 3 minutos, beleza? Já coloquei. Show. Bom, logo logo teremos Alpine, hein? Eu já tô com frio aqui, rapaziada. Vai começar Alpine, que vai começar o mapa mais gélido do Free Fire. E você tá ansioso pra saber quem vai ser os 6 classificados pra Série A? Então você tem que acompanhar até o final. Anderson 0941 está te seguindo. Só remove ali o Nefex do Slot 3. Tá, então, tamo junto o Anderson aí que tá seguindo a gente, Nefex, então pediram pra remover mesmo? Pediram. Tá. Se não, daqui a pouco, né, vai saber. Bom, tamo junto então, Anderson. Rapaziada, ajude nós a chegar no parceiro aí pra gente conseguir desbloquear mais e mais recursos aqui na Twitch. Eu também queria fazer no YouTube, mas eu ainda não consegui porque eu não faço pelo OBS, pelo jeito não tem como. Transmitindo os dois ao mesmo tempo. Ou talvez tenha, só que eu não sei como. Rapaziada, é o seguinte. Nós não temos só a JRC como patrocinador. Como vocês também bem sabem, o Boticário Joaçaba Região patrocina esse campeonato. E eu gostaria de deixar uma menção honrosa para esse perfume aqui. Egeu Free Fire. Você sabia que esta é a fórmula do Kappa? Se você não tem o seu... Garanto o seu agora, R$139,90, mas calma, achou meio caro, eu tenho uma notícia pra te falar. Sabia que se você usar meu cupom de desconto, Murilo, e em qualquer uma dessas cidades que eu vou falar agora, Joaçaba, Ervaldo S, Capinzal, Campos Novos ou Três Etilhas, você vai garantir um desconto de 15% pra ficar mais capudo com esse Geo Free Fire. É isso mesmo? Se você quer esse maravilhoso perfume do Boticário, garanta agora com um desconto de 15% usando o meu cupom Murilo. Basta você chegar e falar isso que eles vão te dar o desconto de 15%. Detalhe, esse cupom vai ficar válido até dia 3 de fevereiro, que é a data que termina a primeira edição do campeonato. Então, não deixem passar essa data. Garanta um desconto logo se você é de alguma das cidades. E se você não é e quiser vir, pode vir, meu parceiro. Você sempre está bem-vindo aí a qualquer uma dessas cidades. Tamo junto, então, Boticário. Vocês são incríveis. Para você ficar mais cheiroso e mais capudo, pegue o seu Geo Free Fire nas melhores lojas aqui de Joaçaba região. Beleza? Disponível também nos quiosques do Caetaia, do Passarela. Para quem é de Joaçaba, sabe do que eu tô falando. Boticário, tamo junto demais, logo logo começamos a próxima queda, meu parceiro. O tempo hoje está chuvoso, rapaziada. Não sei como é que tá aí na cidade de vocês. Por sinal, mandem aí, da onde que vocês estão assistindo essa transmissão? Que eu quero saber. Mandem que eu estou curioso. Você sabe quando me der o horário, você me dá um toque? Acabou de dar. Acabou de dar? Ah, então tá bom. Vamos ter que remover o menino Gunter. É isso, rapaziada. Bora que bora. Enquanto isso, eu vou colocando aqui duas buias. Que eu não coloquei da Fênix. Tá na minha tela, né? Live final. Tá. Beleza. E fiquem no final da live inteira, porque no final a gente vai mostrar a atualização da tabela de ontem. Pra mostrar como que tava. Não sei se você já mostrou ou não. Ah, já tá lançado no Instagram, né? Tá no Instagram, mas vamos mostrar aqui ao vivo também. Se você não segue, pode seguir lá também. RushCup_OFC, beleza?
Opa, opa, calma aí. Calma aí. Pode, pode. Opa, então beleza. Atenção, atenção, senhores passageiros. Afivelem os seus cintos. Peguem a sua strike, porque o avião decolou! Tá na tela, então! Vamos para o Alpine, o mapa mais gélido do Free Fire. 46 jogadores, 12 equipes e um sonho. Dar o buia nessa queda. Quem será que vai ser o terceiro buia? Eu não sei, mas eu já vou palpitar aqui, ó. Sem zicar. Eu acho que vai dar Nova Elite. Eu acho que vai dar eles. E você, Daniel? Fala pra mim. Ah, o Daniel tá não tá na call, né? Eu acabei mutando ele. Fala tu, Cessé. O quê? O palpite? O palpite, é. Cara, eu vou esperar um pouquinho a partida acontecer pra ver como que vai ser o desempenho. Eu não vou dar o palpite logo no início. Ah, mas daí não dá, né? Ah, mas tem que ver, né? Não tem como. Um palpite não, aleatório. Mas... Ó, calma aí que já temos trocação aqui. Já vamos voltar com um papo aqui. Olha só, parece que a equipe da Nexus trocando aqui com a Host. Vamos acompanhando aqui a trocação em ferroviária. Fusion. Fusion, por sinal. Será que você já tomou um Fusion, meu parceiro? O nome do cara é esse, hein? Fusion. Eu acho que ele toma bastante energético, por sinal. Bora acompanhando, então, na telinha do RDzinho. Vamos vendo. E aí, meu parceiro, deixa eu fazer um negócio aqui que vocês vão gostar, ó. Por sinal, ó. Bora que bora! Agora sim! Vamos acompanhando na telinha aqui do RDzinho. É, trocação frenética por aqui. Em ferroviária. Vamos acompanhando, então, na telinha do Ghost. Pastel. Agora é PNS na telinha. Vamos telar essa trocação aqui entre a galera da Host e a galera da Nexus. Quem será que leva, hein? Já perderam um cada. É, tá disputado por aqui. Smoke. Smoke já conseguiu uma kill. Olha o Darkzinho, tentou puxar um capa por ali. Tentou encaixar, não conseguiu. Tá com a mira, não está com a mira em dia. Smoke foi pro chão, vai ser levantado por ali. Olha o jogador na Nexus, vai ruxando como se não houvesse amanhã. Colocado no chão agora, Darkzinho foi pro chão. Olha o Smoke, puxou a Vector, não deu certo, foi pro chão também. Só tem Daniel de vivo. Daniel, é você e um sonho, meu parceiro. É você e um sonho. Corre, é, daí! Olha como é que... Olha vai. Lá. Olha como é que vem a equipe no início da partida, né? É, meu parceiro, eu dei um berro aí, acho que estourou tudo o áudio de vocês. Rapaz, bora que bora então. Ih, Daniel. Aí não dá, né? Acho que o Daniel caiu a internet. Não, voltou. Ainda bem, Daniel, porque senão complicado ali seria ser visto ali pela equipe adversária. Nexus então começa com o pé direito. E vamos acompanhando aqui em Nevado a equipe da New Space fazendo a etapa de loot deles. Tranquilos, por aqui não tem trocação inicial envolvendo eles, não. NSX caindo cedo nas duas primeiras quedas. Tem que fazer um jogo de recuperação urgentemente. E a KBF também se envolveu em trocação. Tanto é que o Rei está voltando só agora para a partida. Eles acabaram entrando com um a menos porque um dos jogadores não tinha mapa baixado. Mas isso acontece. Sempre tem um jogador que não tem mapa baixado e não tem o que fazer. Bora que bora então, olha só, a galera da Fênix, é Fênix aqui? Ih, voltaram com a line, que eles estavam no último dia, tropa. Mudaram de line de novo, bora que bora, Noah, de maior, MLY e Turlov, já perderam dois jogadores por aqui, vamos ver se o desempenho da Fênix vai continuar sendo o mesmo ou não. É, rapaziada, aquela line lá tava boa, hein, tava boa, não queria falar nada não. Mas olha aí, lá, foi... substituições, né, o time inteiro, se eu não me engano. Sim, sim, ele tinha me avisado que ia substituir hoje. Mas bora que bora então, Rei já colocou primeiro no chão, olha a trocação sincera por aqui, ele é o suporte não vai bem de... Suporte não é bom de perto não, mas olha o Boot. Boot já deu aquele suporte ali pra KBF. KBF, mesmo com um a menos, começa bem, ia pra cima da Nof. Não falei nada, tá, vou fingir que não falei nada... Detalhe. É, não fala nada que daqui a pouco eles voltam pro lobby. Não, pode continuar. Não, aí é zica reversa, é zica reversa. É zica reversa. Ih, eu acho que eles vão voltar pro lobby. Ih, Biel, só tem mais ele agora. Ih, ativou a habilidade agora. É complicado ali pra ele esquecer o nome desse personagem. Forte da IFL7, senão você vai destruir ali meu palpite que foi pra vocês. FL7 sozinho por aqui, agora em Floresta Vermelha. Vai tentar fazer um jogo de recuperação aqui pra galera da Nof Elite. Não tem moeda pelo jeito, só tem uma UMP, uma mochila 2 e um sonho, Cessé. Complicado, hein? O sonho eu acho que é a melhor opção que tem.
É isso aí. É aquela música. Sonhar, nunca desistir. E tá tendo trocação aqui envolvendo a Mets. Vamos vendo, Miss. Colocou já o gachado por aqui. Vai pra trocação pra cima dele. Vamos que vamos. Tem trocação envolvendo a PNS também. E a Tinqueiroz. É, rapaziada, tem duas trocações rolando ao mesmo tempo. Snow colocou primeiro no chão, é Tinqueiroz que tá por aqui então. É o Leobeck, conseguiu derrubar o primeiro. Só sobrou ele agora. Eita, Mets! Vitinho, como o Xota está te seguindo? Olha o nome da fera. Tamo junto, Vitinho! É isso! Não vou ler o nome inteiro porque senão tá ligado. Ih, a CEP voltar pro lobby. Complicada de novo, eles caem cedo na segunda, terceira queda. Acabam deixando a desejar. A CEP não começou de fato o campeonato com o pé direito. Começou com o pé esquerdo, meu parceiro. Mas ainda tem muito jogo pela frente, só não pode deixar pro último dia, não. Vamos acompanhar então o Messi na telinha dele, sozinho agora pela Infinity. O Beck também tá sozinho. Temos alguns jogadores que estão... sozinho, olha o Gomes voltando agora. A FL7 conseguiu trazer um player de volta. É, algumas equipes conseguindo retornar com os players. Vamos acompanhando aqui a Tinqueiroz, parece que começou bem. A PNS também, olha, Pastel, Psico, Ghostzinho. E o Thiago. Nexus por aqui, olha só Nexus, vamos selar ele, já estão em trocação. Olha a Mini Uzi cantando pra cima dele, perderam o JRzinho, mas não perderam a trocação. Colocou no chão, HS foi pro chão, é contra a NSX. Colocou mais um no chão, Ghost foi pro chão, só tem mais um, é só mais um. Vamos que vamos, RDzinho, é só você agora, é você e mais um. É você e o Danik, Danik! E squad wipe pra cima da NSX. Consegue garantir um squad wipe por aqui. Muito bem capitalizado essas eliminações. E a NSX acaba voltando pro lobby, meu parceiro. Mais uma vez que eles caem cedo. Não está bom pra eles o dia de hoje. Complicou ali. E olha só, KBF avistando ali uns players por ali. Colocou um. Eita, olha o capa muito bem encaixado. Volta pro lobby, Ghostzinho foi capitalizado ali no aberto. Não viu nem da onde veio, Pastel. Ih, tem cara por ali, hein. Olha o Psico, já avistou por ali. Tem uma bait. Olha, 87 encaixado. É uma equipe por aqui. Thiago, foi pro chão. Não vão conseguir levantar o seu companheiro. FL7, olha só a Nof Elite por aqui. É, meu parceiro, Nof Elite que retornou com todos os players por aqui. FL7, tem uma Vector em mãos. Vai rushando como pode, olha só. Tem a confiança do lado dele. A confiança ele tem de sobra. Não tem medo de ir pra cima, não. Derrubou o Psico. Olha o FL7 como vem. Conseguiu capitalizar mais uma kill. E o meu palpite vem dando certo. Eles começaram bem. Fizeram o jogo de recuperação e podem fazer um atropelamento por aqui. Vem pra cima dele. Não quiseram esquivaram, acharam melhor não ir. E olha que estratégia da Nof Elite. Conseguiram trazer todo mundo de volta e vem pegando uma posição muito estratégica aqui em Floresta Vermelha. E vai marcar muito ali o adversário. Já deixou miado. Agora vai fazer antimatéria. Vai incomodar que tá louco. Meu Deus, agora complicou pra ele, hein? Jogador adversário ali tentando sobreviver. Vem muita bala pra cima do gel dele. A Nof Elite aplicando muita pressão por aqui. Gomes, tem um portal que foi utilizado por ali pelo jogador. Tentou escapar por aqui, mas o Gomes viu. O Gomes sabe o que tá acontecendo. Ele tá de olho no lance. Vamos acompanhando aqui. Marcos. E agora, sincero, na tua visão, quem que tá se sobressaindo por aqui? Você já tem uma ideia? A KBF, mesmo em tese, eles estão saindo muito bem. Qual que é aquela ali? HS. HS? Tem o Fusion, o JRzinho. Ah, o é a equipe da Nexus? Da Nexus também. Eu acho que tem grandes chances. Eles já vieram com 6 eliminações. A Nexus que realmente estava precisando. É, eles estão precisando. E parece que... E essa partida aqui tá de recuperações, né? Tipo, da Infinity, só tinha, acho que, se eu não me engano, um jogador vivo. Agora estão os 4 em pé. É, da Mets também só tinha um, agora estão os 4. É isso aí, alguns jogadores tentando fazer jogo de recuperação. E o Pastel aqui, sozinho de Jeep, tentando fazer o seu jogo de recuperação. Pegou um carrinho mais rápido ali, realmente foi inteligente. O menino, ele sabe os carros que são realmente os melhores do Free Fire. Muito esperto. Muito esperto. E tá pegando uma moedinha ali, né? É isso aí, bora que bora. Agora na telinha da New Space, que foi o meu palpite de antes e não deu certo. Eles acabaram caindo, mas chegaram no top 3 ali que eu vi. Magalão, aqui no chat da live estão perguntando, você já subiu em cima da Factory? Já subi em cima da Factory, mas isso faz tempo, aí, ali, quando aí eu era... perguntando, da Factory é fácil, quero ver no Bingolão. Já subiu no Bingolão? Ah, já subi, né? Caí em cima, mas não consigo... Ixi.
Ah, olha isso, cara. Caiu no bigolão, hein? Ixi. Ah, esses papos aí dos caras. Quem que tá falando o nome da fera é aí? É o The Sword. Olha esse Sword aí. Esses caras. Bora que bora então, rapaz. Não, já subi no bingolão, mas o bingolão do jogo. Tá, só pra vocês não acharem que eu tô falando... Que eu tô me referindo a outra coisa. E olha metas na telinha. Bota lá na telinha que eles estão conseguindo algumas eliminações. Eita, realmente ali, olha o Weasley. Pegando a negativa por ali e fazendo bom uso dela. Vamos telando aqui a galera da Mets, que começou muito bem o campeonato. E olha só, parece que tem trocação envolvendo agora a galera da New Space. Muita bala por ali. Ih, só sobrou o Pacquezinho. Colocou bomba por ali agora. Não. Ih, tá na hora da atenção. É complicado. Puxou o gel. Não teve jeito. Fênix atropelo pra cima deles. É, a Fênix com line reformulada. Mesmo assim, continua bem. 4 kills na conta deles. Elimina uma equipe pro lobby. Volta pro lobby, então, a equipe da New Space. Não pontuaram bem nessa queda. E olha só, a nossa elite aparecendo aqui. FL7 jogando demais. Só 5 kills a 5 kills na conta deles. Da conta dele. O FL7 jogando muito pela equipe da NOF. Gomes fez ali o portal, já conseguiu utilizar muito bem dele. Vai metendo muita bala, M4A1 cantando na mão dele. Não conseguiu subir o carro por ali. Vai utilizar o portal de novo. O portal sendo bem utilizado estrategicamente pelas equipes. Enquanto isso, tem trocação envolvendo a galera da Team Queiroz, hein? Team Queiroz, olha a Mets perdendo player, só tem o Miss. Tá escondido por aqui, tem passo por ali. Ih, pode ser avistado. Fica... Ih, complicou pra ele. Puxou, subiu um capa, não teve jeito. Foi eliminado. Olha só, Tinkeiroz, isso é 8, 12 kills pra cima deles. 12 kills já. Murilão, vou falar pra ti que eu falei. Falei ali da KBF, né? E voltamos pro lobby. E olha o Zicador. Voltaram pro lobby então. Ih, Cessé, não teve jeito. Vamos vendo, ainda tem a minha equipe que eu palpitei aqui. Olha só, cara, o FL7 tá... O cara tá chato nessa queda, hein? Já são 6 na conta dele. São 6 eliminações se destacando por aqui. E Tinkeros vem forte, né? Em todas as partidas, não decepcionam em uma. Na verdade, só na primeira, se eu não me engano. Não, foi na primeira que fizeram 2 eliminações só. Mas do mesmo jeito, né? Eles estão se destacando muito ontem, hoje... E olha só, trocação aqui, olha o DBzinho, colocou primeiro no chão. Olha o nosso elite pra cima deles, elimina DBzinho, volta pro lobby, Infinity cai junto. Volta pro lobby então, a Mets também já foi eliminada. Daniel sozinho aqui pela... Ih, Daniel caiu, ficou sem internet, complicado pra equipe da... Foi quem foi? Ah, a galera da Host. A Host. Da Host voltou pro lobby, né? É, e olha quem tá chegando forte. A equipe da NOF Elite aí com 7 eliminações chega forte pra Sand Game. Vamos acompanhando a tela do FL7 novamente. Ele que tá se sobressaindo muito nessa queda. Muitas equipes eliminadas e muitas equipes com todo mundo vivo. Olha só a equipe da Tinkeros, mais abates pra cima deles. Não paro não. E foi só falar que já perderam o jogador por aqui, mas a trocação continua. Olha o pau comendo por aqui, Snow. Colocou no chão. Olha a Trogon cantando. Tem mais jogador por ali, China! Olha o China como vem, ativou o dash por aqui. É muita bala sendo envolvida. Conseguiram mais alguns abates. É pra cima da Nexus. RDzinho caiu, só tem o Danik. Danik tá sozinho por aqui. Complicada pra Nexus. Agora pegou um gás, esse gás já dói. A Nexus tá em maus lençóis. Agora ficou difícil pra eles. Quem vai essa torcida pra esse final? Pra quem que você acha que vai ser o Buia? Complicado aí, Cessé. Tá pegando fogo! Tá pegando fogo esse final de partida, hein? Ó, tem 2 squads apenas que estão com os 4 vivos, que é da Aero e o outro que é da... Aero que é Fênix? Como é que ele? A Nexus? Isso. Eu acho que é a Nexus, do FL7 ali que tava se sacando. É, o FL7 não, o FL7 é da NOF Elite. Isso aí, que estão com os 4 vivos. E tá com 7 eliminações o FL7, olha como é que ele vem se sacando muito desse final de partida, hein? E posso falar? A Fênix vem forte. Olha o menino China por aqui, tentando chegar na safe, foi capitalizado ali pelo FL7, o nome dele mais uma vez, 8 kills na conta dele. Olha como vem a NOF Elite, chega muito forte pra Incendi Game aqui em Alpine, chegam muito fortes mesmo, tem a Fênix lá embaixo no pedrão. Quem será que vai garantir o terceiro buia aqui na Rush Cup, rodada 3, grupos B e C? Tem o Thiago aqui pela equipe da PNS. O Danik volta pro lobby aqui. O Turlov consegue essa kill. Olha só como vem o Turlov. Fazendo pezinho por aqui. A Fênix agora é um 4x4 contra a equipe da NOF. Virou um 4x4 sincerão. Olha a Fênix. Caiu no ar por ali. Tomou um balaço por ali. Não viu nem de onde veio.
BO9. Tem Skyler Gomes, conseguiu capitalizar a kill. Será que vai ser o meu palpite? Será? Olha o Marcos, vem avançando com tudo. FL7 colocou mais um boneco no chão, já são 9 na conta dele. Olha o que esse menino tá jogando. Não tem explicação, o cara tá com a Sense hoje. Gomes, o suporte da Nova Elite se destacando. Ativa o Romero, agora o atropelo. É o Ruxadão, quem para esse Ruxadão deles? Olha o Gomes! Olha o Gomes, Biel! Buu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 u
Deixa eu ver o que eles estão falando. Mano, não pode usar chat não, cara. O que eles estão falando? Enfim, já deu. Estavam pedindo pra remover porque tinha outra entrada, mas... Agora já deu tudo certo. Deixa eu ver se tem alguém baixando o mapa. Eu vou ter que tirar a rapaziada da host, infelizmente. Ó, oh, estão falando ali da INS. INS? Ghostzinho. Removeram um cara da INS Ghostzinho. Não tô, não. Aonde? Não sei, os caras que estão falando. Remover... Calma aí, rapaziada. A gente só tá vendo o que eles estão mandando aqui no chat da sala personalizada. Dá pra dar gol. Logo, logo começa, então. É, meus amigos. Logo, logo começa. Nova Terra está chegando. O mapa mais novo do Free Fire. Não tem um mapa mais quente, mais gelado. É o mapa mais novo. Logo, logo... Maglão, tô perguntando ali como que tá os buias. Quem que... Ah, vamos... Tá, vou passar a lista pra vocês então, ó. Foi o Silva que falou. Seguinte, Silva. Fênix foi a equipe que fez o primeiro buia. Logo em seguida, Tinteiros. E depois, agora, Nova Elite. Temos três buias diferentes e agora vamos pra quarta. Será que teremos dobradinha? Eu não sei. O que eu sei é que alguém me falou aqui no microfone que... Os jogadores já estão prontos, então arrivelem seus cintos, peguem a sua strike, meu parceiro, porque agora o avião já decolou! Vamos para o último mapa, então. Nova Terra na sua tela. Bora que bora, hoje vai pegar fogo no parquinho. Deixa eu só mudar minha webcam aqui para baixo, porque senão vai tampar o nome de um jogador ali da line. Agora sim. Agora tá pega para vocês, né, rapaziada? Bora que bora, então. Última queda e eu já vou dar meu palpite aqui, que eu sou poucas. Eu falei, cravei e vou falar de novo. Agora vai dar CEP eSports. Rapaziada, eu confio que vai dar eles. E você, César? Sem ficar em cima do muro. Não pode ficar, entendeu? Ah, eu vou no palpite junto contigo, hein? CEP? Ah, tá. Ih, mas tá um pouco em cima do muro. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos que vamos, então, agora na telinha da Nova Elite. Vamos aumentar o som aqui pra vocês. Só bora, hein? Vamos acompanhando aqui na telinha da New Space, Gordinho, Caicão, na telinha dele, Caíram em Universidade, na telinha agora da NSX, caíram em apenas dois e jogadores. E olha como é que vem a Fênix, já vem na trocação ali. Ih, vamos selar eles aqui então, hein. Olha o de maior, conseguiu tomar a primeira kill. É, contra Nexus. Bora que bora então, Turlov tá no chão. Olha o Kappa, tentou subir o Kappa, não conseguiu. Olha a trocação, tete a tete, conseguiu derrubar, levou a melhor. De maior. Foi maior realmente nessa trocação. Honrando o próprio nome, fazendo jus ao próprio nome. Aí, ó. Eita. Ziquei? Eu falei da CEP? Não, você falou do Diamor ali, do de maior. Morreu. Morreu. E olha a Fênix. Fênix volta pro lobby. Décimo não, segundo. Caíram em 11º porque teve um squad que foi a Rocha que não entrou na partida. Acabaram sendo eliminados. É, meu parceiro Nexus conseguiu passar o rodo pra cima da Fênix e muito importante pra eles que estavam muito mal na tabela. Nexus começa muito bem. Bora que bora então. Acompanhando aqui na APNS, o Psico já vai tomando bala por aqui. Aqui em Galeria Deca, tá sozinho aqui, não tem companheiros. Eu não sei se vocês escutam o barulho da chuva. Provavelmente não. Quem que entrou na call? Bora acompanhando então. Thiago, na telinha dele. A Nexus já tá em trocação de novo. É a galera da Tinkeró chegando. Ih, a Tinkeró não dá sossego pra ninguém. Olha o JRzinho, mandando muita bala por ali. Eles estão em 3 agora. A vantagem numérica é da equipe da Tinkeró. Vamos acompanhando na telinha do Snow. China. O China é poucas ideias, ele vai rushando mesmo. Mas o Snow já tá mais lá na frente. Entrou na casa, já chegou invadindo o manguezal. Que é manguezal pra eles. Bora que bora então, Tinteiros na tela. Vai arranjando muito, olha Nexus. Pode perder mais um jogador. Bora que bora então.
Olha a PNS também em trocação ali. Psico foi derrubado por aqui. Tá mandando muita bala por aqui. Snow. Conseguiu capitalizar aqui. JRzinho volta pro lobby. A Nexus vai sofrendo muito. Maus lençóis por aqui. Opa! Mas alguém tá seguindo por aqui. Tamo junto aí quem tá seguindo. RDzinho acabou caindo por ali também. A Nexus agora tem que meter o pé, hein? Só tem Danik de pé. Ih! Danik pegou o abertão. Um aberto desses é complicado, vou falar pra vocês. Mas será que ele vai conseguir escapar? Ih, foi avistado. Tá tomando bala, não tem gel não. Como que não tem gel nessas horas? Olha, o Messi consegue garantir a kill. Ih, squad wipe pra cima da Nexus. Wipeou a Fênix, mas foi wipeado logo em seguida. O que que você acha disso, Cecé? Ah, é a própria... Não vou falar zica, né, mas... É jogo. Tinkerosa aí, muito forte. Deu um confronto entre times fortes, né? Nesse início de partida. É, sim. Deixa eu narrar foi de pé aqui. A Fênix, a Nexus. Não, eu vou narrar sentado porque, no caso, não é um telão. Eu ia narrar de pé. Mas bora que bora, então. Voltando aqui. KBF na telinha. Em Galeria Deck, agora eles lutando tranquilos. Gunter, Rei, Butch e Pants na tela pra vocês. Deixa eu centralizar melhor aqui em mim. Aí... Pronto, agora vocês estão vendo a minha imagem aqui. E olha só, a NSX também caiu. Infinity em trocação, CC. Tá pegando fogo por ali. Mets foi eliminada também. Só tem Messi e Sagaz aqui pela Infinity. Vai tentar trazer mais jogadores aqui. Conseguiu trazer todo mundo de volta. Manguezal agora eles já estão dominando por aqui. E parece que é contra a galera da... Da Tinkeiroz que tava por ali. É, Tinkeiroz aí não quer saber de nada. Já vai capitalizando mais kills agora. Usando o portal por ali. Olha o Snow. Mandando muita bala de XM8. XM8 cantando nas mãos dele. China foi pro chão. Caiu ali. E olha só quem tá chegando, CC. KBF. É, Murilão. Pra ver como é que tá o confronto entre as equipes, né? Tá disputado por aqui e o Rei já fez um portal ali muito tático da parte dele. Vai pegando uma posição boa por ali, avistou um jogador, tentou encaixar algumas balas de parafal, não conseguiu encaixar. Foi avistado agora, já sabe que ele tá por ali. O Rei tem que ficar esperto agora no lance. KBF chegou em Manguezal com moral lá em cima, já tem duas kills e querem mais. Com certeza, né? Até porque duas kills não é nada. E olha só a KBF, os rushes e granadeiros do time deles vai avançando com tudo. Buti, na telinha dele... E olho no Rei. Já avistou um jogador por ali. Vai tentar derrubar quase. Deixou muito miado por ali. Tá marcado. A Muco deixou marcada, mas não conseguiu garantir a kill. Gunter. Olha a KBF. Vai pra a trocação ali. Tem um jogador de Trogon. Olha o Pan. Avançou por ali. M10. Colocou já o agachado. São dois por ali. Olha como vem bala comendo por aqui. Foi derrubado ali o Boot. Olha só o Gunter. Colocou mais um no chão. A trocação vem vencendo a favor pra KBF. Vai conseguindo trazer de volta aqui o jogador da KBF. O Pants tá de volta. Pants não, o Boot, perdão. Bora que bora então. Vamos tentando agora o Rei. Avistou um jogador na árvore. Complicado ali pro jogador da árvore. É, equipe adversária ali. Sofrendo muito nas mãos dele. E a Tinkeiroz. A Tinkeiroz também perdeu muitos jogadores por aqui. E o Pants consegue garantir mais uma kill. É, meu parceiro. Começou pegando fogo aqui. E eu acho que é Infinity que tava perdendo. Ih, olha Infinity. Falando Infinity. Vamos cair a qualquer momento. Já era. Nossa Elite passa o trator. São três kills pra cima deles. Pra conta deles. Biel, Marcos e Gomes. O FL7 que antes foi o destaque. Agora não está com nenhuma kill. É jogo, não tenho o que fazer. Zebra, meu parceiro, não tenho o que fazer. Murilão, você viu o que aconteceu ali? Ali aonde? Vou te falar, ó. Fênix morreu pra Nexus. E a Nexus morreu pra Tinkeiroz. E a Tinkeiroz foi praticamente eliminada pelo time da KBF, se eu não me engano. Então, apenas tá arrestando China, com duas eliminações. Verdade. Olha como é que tá acontecendo, né? Bem colocado, é um mata o outro. Vem um, mata o outro. É um ciclo de vida. É um ciclo de... É um ciclo de vida, bem isso. Murilão, tô perguntando aqui. Última queda? Sim, é a última queda. E perguntaram, PSV teve punição? Daí é com você. Não, PSV não teve punição, galera. Porque fui eu que permiti que eles telassem. Mas já acertamos essa situação, tá? A galera... Olha só, peraí, já voltamos aqui. KBF tomando muita bala por ali. Pant, sobrou só ele. Vai tentando recuar por aqui. Vai tentando escapar... Agora complicou, não sei se é a PNS que tá por aqui, logo logo vamos descobrir. Olha só, foi ativado por ali a Sonya, mas não teve jeito, volta pro lobby. Pessoal da KBF não conseguiu sobreviver e a Nova Elite passa o rodo pra cima deles. E olha o que ali... aconteceu. O quê?
Ah, agora o KBF que tinha eliminado praticamente o Queiroz morreu. Só falta no Felipe morrer agora. Aí já é demais. Mas a Team Queiroz ainda tá... Ó, reviveu, falando nela, reviveu todos eles. E ó, não queria falar nada... Não queria falar nada não, mas a equipe que eu falei que é da Albuia tá viva com os 4 jogadores, tá? Só pra constar aqui na live. Tá os 4 vivos, a CEP e a Sports, né? Lembrando aí, quem não ouviu agora ouviu. E bora que bora, então, ó, só concluindo antes, então vocês perguntaram da PSV, galera, a PSV não foi punida porque eu permiti com que eles telassem a sala, mas agora não vamos ter mais seladores, o Cessé, meu irmão, já está fazendo esse papel de administrador de sala personalizada, até porque senão a galera começa a flodar no chat e daí não pode, perde 5 pontos. Vamos acompanhando então na telinha da NOF Elite. FL7, já avistou algum player por ali? Vamos acompanhando então, Gomes, Marcos, Biel, de olho na New Space, que se sobressaiu muito no primeiro dia, mas não vem se destacando tanto nesse segundo dia não. Apareceu, mas apareceu pouco. Faczinho, olha o Tenente por aqui. Gordinho que jogou no primeiro dia também, absurdo, tá? Esse moleque aí joga muito, ficar de olho nele. Vamos vendo a PNS também com os 4 jogadores de pé, chegando na safe zone aí. Vai conseguir um gantinho pra eles. Tão tranquilos, 0 kills pra conta deles, mas estão com os 4 jogadores de pé, isso que importa. E olha só o Ghostzinho, já foi avistado por ali, tomando muita bala, o gel não saiu. Errou o Woody, mas conseguiu sair vivo. Como assim ele conseguiu sair dessa aí viva? Conseguiu escapar, e enquanto isso, Nova Elite trocando por ali. Olha só, de olho aqui no Messi, tá sozinho aqui pela equipe da Team Queiroz, camperando como pode. Olha só onde ele tá, rapaziada. Deixa eu até dar um zoom aqui pra vocês verem. Ele tá aqui na pontinha, na beirada da beirada. É, meu parceiro, ele tá querendo garantir os pontos pra sua equipe. E a Team Queiroz é uma das equipes que está brigando pela liderança diretamente contra a PSV. Pode ser que eles consigam sim tirar essa liderança da mão deles. Digita aí no chat, galera, pra quem vai essa torcida, pra quem vai o seu bandeirão aí que eu quero saber. Olha só, o Ghostzinho foi pro chão, agora ele foi pro chão de verdade. Pastel, Psico, tá mandando muita bala de carapina, C80 cantando pra cima deles. Quem será a equipe que tá tomando bala por ali? É a New Space. New Space na passagem, vai tomando muita bala, vai sendo complicado pra eles passar por ali. Gordinho, um pouco mais recuado ali, juntamente com o Tenente, seu companheiro de equipe por ali. Kaique, mais recuado também, eu acho que deve ser o suporte da equipe deles. Ou não, né? Vai saber. Não sabemos. E agora que eu vi o David... Ah, não, eu achei que era uma C80 junto com ele. Mas é uma Mag7. Senão eu ia falar uma carapina, uma C80, daí não dá, né? Aí não dá, né, Kaique? O Tenente. Mas ele tá bem de loot ali e vai chegar forte pro endgame. E olha só esse drone, meu parceiro. Vem capitalizando muitos abates, muitos adversários ali. É, rapaziada, vai pegar fogo esse endgame. Olha a CEP por aqui no Pedrão. De olho neles. Pegar fogo. Infinity já foi pro lobby também. Mets. Galera, DNSX, KBF, Nexus, Fênix e o Messi sozinho ali, tranquilo. Ninguém viu ele. Ninguém. Ele tá tranquilo. E olha só, é PNS em trocação, hein? Tem bomba pra cima deles, tem que se proteger. Pastel. Eita, Sonya foi ativada. É questão de segundos pra ele cair, mas vai ser levantado ali pelo Psico. Será que vai ficar uma brechinha? Não ficou. Agora complicou de vez. Esse gás já toma dano, já dói muito no adversário. Agora não vai ter como reviver mais. Conseguiu? Ih, não teve jeito. O Pastel vai ser eliminado. Ou não, hein? Será que ele traz de volta? Conseguiu trazer de volta. O que que o Psico fez? Eu achei que ele não ia conseguir. Eu não sei vocês... Olha o capa, que jogada do Psico. Trouxe o amiguinho de volta e ainda deu um capa pra cima do adversário. O que tá jogando esse moleque hoje não tá escrito. Vai tentando circular aqui a casa pra pegar uma brechinha melhor na safe. Pra pegar mais espaço. Agora a safe não fechou a favor deles. A PNS vai rushando na equipe agora adversária. Tem que pegar safe agora. É um jogo difícil pra eles. Pastel vai ter que pular da casa agora. É um jogo de sobrevivência, meu parceiro. Free Fire é isso. Free Fire é emoção até o final. Acompanha comigo, telespectador. Vai mandando bandeirão aí pra você. Quem vai essa torcida no chat? Olha o portal sendo bem utilizado ali pela equipe adversária. E a nossa Elite também que tá utilizando o portal.
Eita, Davi tomou, deu um balaço ali pra cima do FL7. É suporte pra cima do suporte. Não teve jeito, caiu por ali. Olha a bomba sendo aplicada. Olha na Felipe sofrendo muito por aqui. FL7 no show, não foi levantado por aqui. Olha só quem vem rushando por aqui. A galera da New Space vem avançando pra cima deles. Olha o Tenente, caiu pro Gomes. É trocação de nó Felipe contra a New Space. Turneio agora, né? Peço perdão aí, rapaziada. Bora que bora, vamos acompanhando então esse endgame. Ai, meu filho! Eu tive que sair da calma aqui, rapaziada, que os caras já... Os caras tava carinho demais, rapaziada. Peço perdão, mas vamos acompanhando aqui. Nof Elite na telinha. Vamos que vamos. Na telinha deles. New Space voltou pro lobby. CEP. Eita, será que vai ser buia deles? Eu palpitei e pode ser buia, mas o diabo caiu a internet. A CEP vai sofrendo muito por aqui, mas pode ser deles sim. Eu não quero zicar ninguém, mas pode ser deles. Agora, aguenta coração que vai ser briga até o final. Olha só a Felipe rushando pra cima da CEP. Olha o Teuzinho conseguindo derrubar o primeiro. Na telinha do Teuzinho. Vamos ver o que o menino não vai aprontar aqui. É o suporte da equipe da CEP. Vamos de olho neles. Mikasa. Vamos lá, Biel. Na telinha dele. M1014 e uma rambão em mãos. Colocou um gel. Eita, esse gel aí. Esse gel tudo bugado. Não avança agora, Diablo. Olha, Teuzinho, foi derrubado. Mikasa, volta pro lobby por aqui, Teuzinho. Caiu o Biel também. Ih, o atropelo. Olha o Gomes. Que atropelo. E olha só como a Nof vem. A Nof vem pra dobradinha. Só tem um pastel de pé. Vamos acompanhando na tela deles então. Vamos trocar logo aqui pra ver, Marcos. Olha só como vem o atropelo. É 6 kills na conta do Gomes. Olha o Buia vindo. Buia. É deles. Nof Elite, dobradinha deles. Que jogo maravilhoso, eles encaixaram por aqui, conseguiram então garantir o último buia. Sim, você chamou dobradinha? Então teve dobradinha, rapaziada. Deixa eu printar insano aqui, a Host infelizmente não entrou, mas olha o que eles jogaram, são quantas kills? 18! Vamos voltar aqui pra minha tela. Os caras amassaram geral, conseguiram passar o rodo em cima de todo mundo, meu parceiro. Essa foi a última salinha, tropa. Espero que vocês tenham curtido aí. Foi muita bala até o final, mas calma que ainda não acabou a live. A live não acaba quando a partida termina. Ainda nós temos o encerramento. Tivemos algumas invasões ali na call do Discord. Vocês viram ali, peço perdão ali pelas palavras de má gosto. Os caras vieram ali com o áudio estourado ali, galera. Palavras erradas, mas tudo bem. A gente já saiu da call ali como podia. Afinal, a gente quer trazer um conteúdo legal aqui pra vocês. E, ó, rapaziada, pra quem se pergunta se a live vai ficar salva ou não, vai ficar salva no YouTube também. Aqui na Twitch, como vocês sabem, ela não fica salva pra sempre. Então eu vou estar deixando salva no meu canal do YouTube. Beleza? Vou mandar até aqui no chat pra vocês seguirem lá. Deixa eu colocar aqui. Voltando aqui no chat... Pesquisem Murilo Brolo. Aliás, deixa eu procurar aqui porque eu acho que não é esse nome, não. Eu acho que é Rush7FF, quase certeza. Eu vou colocar aqui no chat pra vocês seguirem, rapaziada. E dar aquela moral lá que eu sempre tô postando conteúdo lá. Ó. É Rush7... Eita, escrevi errado. É isso aí, galera. Sigam lá. Tamo junto. Mano, pegou fogo demais, rapaziada. Vocês gostaram? Acertei o palpite? Acertou, Sardi? Que isso? Aí se encravou, hein? Cara, eu falei que era a CEP, mas a CEP não caiu cedo. Então eu não ziquei eles. Queria deixar isso bem claro. A zica é só quando a equipe cai muito cedo. Mas a equipe deles não caiu cedo. E, ó, quero saber de vocês. Vocês estão torcendo pra quem? Hoje tivemos a Nof Elite... Um jogo muito bom deles, muito agradável de se acompanhar. Hoje tivemos também a equipe da Team Queiroz também jogando bastante. Murilo, parabéns pela live, ficou muito da hora. Sim, Sword, brigadão aí pela mensagem, cara. A gente sempre busca aí progredir e trazer o melhor pra vocês, porque vocês merecem muito. Rapaziada, ainda não acabou, por quê? Temos o último anúncio a fazer do nosso outro... Como vocês sabem, nós temos 4 patrocinadores e ainda não falei de um.
Pra quem não conhece, temos a Pizza Fan também nos patrocinando por aqui. Pizza Fan em parceria com a Rush Cup é uma parceria incrível. E é isso aí, você tá em casa, a esse horário, 19 horas, não tem o que comer, não tem o que jantar, quer pedir uma pizza e não sabe de onde pedir, não sabe qual pizzaria? Eu tenho uma pizzaria pra te indicar, meu parceiro. Joaçaba tem uma pizzaria muito boa que se chama Pizza Fan. Eu vou mostrar aqui o Insta pra vocês verem. Que não é mentira, galera. Eu sempre peço de lá, porque não tem pizzaria melhor. Pra mim, é a melhor pizzaria do Brasil. E, velho, não tem discussão. Dá uma olhada aqui, rapaziada. Esse é o Instagram deles, pizzafan_delivery. Se vocês nunca experimentaram, vão lá no Instagram deles. Eles têm pizzas maravilhosas, como vocês podem ver aqui, ó. Vou tá rolando pra vocês verem. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Olha só as pizzas que eles têm, rapaziada. Então é perfeito pra você comer enquanto assiste Rush Cup. Enquanto você assiste muita bala aqui. Hoje teve muita bala e só faltou a sua pizza. Então da próxima vez, lembra de pedir uma pizzazinha. Gostei. Cara, que bom que vocês gostaram, rapaziada. Eu acho que o apoio de vocês fortalece muito aí o campeonato, beleza? Tamo junto. Tive uma diarreia. Tamo junto, Randegas. Quase que eu não falei o nome. É isso, rapaziada. Gostei da interação de vocês aqui comigo no chat. Então, ó, Pizza Fan, melhor pizzaria de todas. Quero ver geral lá pedindo da próxima vez quando tiver Rush Cup. Amanhã tem, por sinal, Série A estreando aqui com tudo na Rush Cup. E se seu time vai jogar amanhã, já quero saber. Se vocês estão ansiosos para assistir o seu time estreando pelo Grupo A e pelo Grupo B, galera. Tô muito feliz aqui com a presença de vocês, então... Não esqueçam de pegar seu strike da próxima vez. Não esqueçam de pegar o seu EG Free Fire, que tá com um cupom de desconto maravilhoso. E também não esqueçam de pegar um produto qualquer da Red Dragon que você esteja precisando. Tá precisando de um teclado ou de uma webcam também, como eu estava precisando? Garanta com o meu cupom Murilo até dia 3 de fevereiro. 15% de desconto para qualquer produto da linha Red Dragon na JRC, beleza? Tamo junto, meus patrocinadores que eu amo tanto. Galerinha que ficou até o final, tamo junto demais, vocês são incríveis. Não tem da pizza, Luiz. Infelizmente a gente não buscou ainda, mas se eu conseguir, eu vou trazer um cupomzinho para vocês também, beleza? Hoje é o último dia de vida. Que isso, Turner? Você não é o God pra prever o último dia de vida das pessoas? Tá achando que é quem, cara? Brincadeira da parte, pra quem não sabe, o Turney participou ontem como comentarista da live. Ontem ele fez uma participação só no comecinho, depois ele desapareceu, não sei por quê. Por sinal, se explique, Turney. Que eu quero saber o porquê você fugiu da live ontem. Quero saber. Estou esperando sua resposta. Eu e meu irmão ficamos esperando você. Você tá usando só as palavrinhas erradas ali pra não tomar o ban ali da mensagem. Tô ligado. Mas estou esperando a sua resposta. Depois você me manda no WhatsApp, beleza? Eu fiquei sabendo que o... Galera, quem tava na live ontem viu que o Turney só apareceu no comecinho e sumiu. É, mas a gente lembra disso. Essas são coisas que ficam marcadas pro coração. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Tamo junto. É nóis. Um grande abraço e fomos! A live vai ficar salva na Twitch. E no YouTube.